programa Debate Aberto, que vai ao ar nesta sexta-feira, vai discutir um assunto que está sendo, infelizmente, muito pouco debatido em Natal. Nós falamos da Lei Geral da Copa, uma legislação que vai valer no período da Copa do Mundo e que vai mexer com a vida de toda a população de Natal. Lei Geral da Copa, que inclusive atenta contra alguns aspectos da própria Constituição Nacional. Debate Aberto vai ao ar sexta às 20 horas em primeira exibição e você mais uma vez está convidado a nos acompanhar.